A nova coleção de blusas especiais estampadas, listradas, diversos modelos. Muito linda, muito show. Cada uma mais linda que a outra. Você pode estar adquirindo 30 peças. Compre agora 30 peças e eu te envio pelos Correios ou pela Latam Cargo. Envio para qualquer cidade do país. Para comprar é simples. Você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envio o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio.